Nós somos aqui donas de um empreendimento, então nós trabalhamos com costura. Não significa que só costuramos, fazemos de tudo, né? Nós planejamos as nossas vendas, costuramos, que é o mais importante, vendemos e tudo o que precisa dentro da oficina. Então, fazemos de tudo um pouco, literalmente. A Charlotte, ela trabalha com algumas matérias-primas, que são o banner, as caixas de longa vida e agora os resíduos da Vox, que vem desde os uniformes descartados pelos funcionários até pedaços de estofamento dos bancos. Então a gente viu aí uma oportunidade de ter um novo resíduo para estar oferecendo tanto para a Volkswagen quanto para os nossos clientes que nós já temos, né? Pô, a gente queria só uma oficina de costura. A gente queria costurar, ir lá, ganhar um dinheiro. Era isso que a gente queria. A gente não imaginava a proporção que a Charlotte tomaria. A primeira vez que chegou uma encomenda de 10 sacolas, primeira vez, a gente pulava tanto, numa felicidade, 10 sacolas. Quando chegou 1000, a gente quase infartou. Sim, a gente costuma falar que a Charlotte é um divisor de águas mesmo, né? Porque tem o tempo que você não era da Charlotte, que você é uma pessoa, uma dona de casa, que não se interessa por muitos assuntos, você tem uma vida bem fechada, vamos dizer assim, né? E quando você entra para a Charlotte, você vê uma amplitude na sua frente. Esse que é o marco, esse que é o divisor de águas. Então eu saí da pessoa que assistia a televisão para ser presidente de uma central de cooperativas, que é a Unisol São Paulo. Aí você vê o salto que eu dei. A gente costuma falar que quando as mulheres vêm aqui, elas não saem motivadas, elas saem transformadas, porque motivação acaba, transformação não. Não que a gente queira ser melhor que os homens, nada disso, mas a mulher, ela tem um papel importante na sociedade e ela tem que tomar parte desse papel. E é o que a gente faz aqui. Você pode perguntar qualquer assunto, a gente pode não ser especialista, mas a gente vai conseguir conversar com você de igual para igual sobre os assuntos. Porque foi o tempo, né, que a mulher ficava em casa só costurando na máquina em casa. Hoje não, ela vem para uma produção grande, para trabalhar para uma empresa grande, para ela entender que ela é capacitada a fazer qualquer coisa. Fundação Volkswagen. Conhecimento que move pessoas.